A conexão do WPS ela é bem rápida e simples. Basta você conectar o WPS no seu display ou projetor pela conexão escolhida, podendo ser HDMI ou VGA. Depois disso, você tem que instalar o aplicativo no seu dispositivo móvel. Se você estiver usando celular ou tablet, você pode baixar os aplicativos gratuitamente pela Google Store ou pela Apple Store. Se você estiver usando um PC ou notebook, você pode instalar o software através do pendrive que acompanha o produto. Depois de instalado o aplicativo no celular ou tablet e o software nos seus PCs, basta você se conectar à rede sem fio que o WPS gera, chamada WPS by Avelife. Você vai encontrar ela nas suas redes abertas. O sistema está pronto. Agora basta você abrir o aplicativo e você já está preparado para mandar o seu conteúdo direto para a tela sem nenhum fio.